O programa a seguir não é recomendado para menores de 12 anos. Vai começar? Vai começar? Começou mais um programa Talk Show. Senhoras e senhores, guardem bem o momento. Se algum dia vocês achavam que esse dia não chegaria, esse dia chegou. Estamos recebendo hoje senhor Gerson Conrad. E hoje ele vai nos contar tudo o que a gente precisa saber e o que a gente gostaria de saber da trajetória dele de ontem a hoje. Senhor Gerson Conrad, por favor, um sorriso aos nossos telespectadores. Boa noite, Jazz TV, todo mundo que está aí na tal da web. Na tal da web. Essa tal da web, digamos, estará em polvorosa em alguns segundos, nos bombardeando com perguntas mil. Queremos saber, essa tal da web é de seu uso diário? Olha, eu sou assim um zero à esquerda, sabe, com essa coisa da internet, sem plagiar Caetano, né? Também já soube que não gosta muito. Mas eu mal e mal sei abrir meus e-mails. Ah, tá certo. Perdi um pouco o bonde da história com a tal da informática, tal, não sei o quê. Então, mas assim, nada que não dê para estar up to date, né? Sabe aquela coisa? Espera um pouquinho, Gerson, para não cometer um grande erro. Carlinhos Machado também está aqui. E ele vem para nos trazer o seu som. A bateria não deu para trazer hoje, infelizmente, mas veio completar esse nosso som. Então né? Deixa eu aproveitar e explicar. Assim, Carlinhos Machado é meu braço direito nessa nova empreitada, né, de Gerson Conrad e trupe. Trupe, vamos explicar. Trupe, o que ser trupe? O que ser trupe, né? A trupe, inclusive, que muita gente me critica porque eu não adotei a forma francesa, né, do troupe, né, sabe, tal, né? Aí e também não adotei a grafia em português com e. Eu coloquei do jeito que a gente fala mesmo, que é assim, meia trupe, né? Então é TRUPI. Então é sua banda atual. Então, Carlinhos é meu braço direito, baterista da trupe, né? Nós temos com a gente também o Márcio Espíndola Brandão, que é o baixo, que hoje não está aqui. Carlinhos Júnior, que é meu guitarra, né? Leandro Delpec, também guitarra, nesse momento. Comigo, então são duas guitarras, contrabaixo, baixo, bateria, violão e voz. Violão e voz. E vozes. Ah, o Carlinhos também faz voz. Carlinhos faz uns vocais. Né? O violão está sempre na sua mão, Gerson? Ou você alterna algum assim, algum tem assim, se não 100%, 98% do show, sim. Né? Apesar que eu estou querendo me desvencilhar, sabe, mais, né, dele, sabe, assim, principalmente nos shows... Para você ficar mais à vontade. Mais, sabe, brincar um pouco mais com o palco, com, né, parte cênica e tudo mais, né? Porque você fica muito limitado, né, com instrumento na mão, você vira um instrumentista, né? Isso. Mas aí, como o meu trabalho está muito centrado em cima das minhas composições, da minha voz, da minha, sabe assim, eu queria estar um pouco mais solto. A gente vai ainda chegar lá. Tá bom. Olha, para quem não sabe ou para quem já sabe, este senhor revolucionou este país através da banda Secos e Molhados. Ele é o senhor autor, coautor do grande clássico Rosa de Hiroshima. E nós queremos saber muito mais e muito mais e muito mais. Se eu ficar quieto, acho que a gente vai saber. Fala um pouquinho para a gente do momento Rosa de Hiroshima. Na época, a Rosa de Hiroshima foi um poema que caiu assim no meu colo. Em verdade, apresentado por foi um livro que estava no meio de uma
coletânea de livros que o João Ricardo possuía, e, de repente, eu me deparei com esse livro dentro de casa, dentro do meu quarto. Sabe? Aí, agora, para surpresa, que foi fantástico, foi o seguinte, aí logo me identifiquei com o poema, né, do Vinícius de Moraes, que eu não conhecia na época. E... Você não conhecia este poema? Não, esse ou poema, Vinícius? não. E nem, não. Pessoalmente também ainda não, quando compus a música. Mas um poeta chamado sim, Vinícius de claro, Moraes. isso sim, né? Sabe, já havia estudado, já estava ingressando na faculdade, já tinha esse referencial na época. Aí o que aconteceu foi o seguinte, é que logo na sequência, o Secos e Molhados começou a dar seus primeiros passos, e nós gravamos na época um programa na Bandeirantes, chamado Band 13, da 1970 e qualquer coisa, assim. Eu já era nascido, eu já era nascido, mas eu não me lembro. 73, acho que foi isso, início de 73. E aí o Toquinho e o Vinícius estavam gravando também esse programa. E eu aproveitei na coxia, nos bastidores, e falei assim, Vinícius, olha, eu tomei a liberdade, descobri um poema seu, tal, não sei o quê. Ele falou assim, olha, então senta aí que eu vou te contar uma história. E já com lágrima nos olhos, ele me contou que esse poema estava assim meio perdido dentro da antologia poética dele, não é? Uhum. E aquilo para mim foi uma coisa assim de grande surpresa, porque eu achava que esse tipo de coisa não acontecia com poeta, desse calibre e com um músico na época, né? Que ele atuava, né? Quer dizer, como mostrando o trabalho junto com o Toquinho. Aí eu falei, nossa, que legal. Ele pegou assim, tomara, sabe assim, tenha vida longa essa nossa composição. E me deu autorização para que usasse. Né? E aquilo foi assim, um momento único, né? Especial. Então, a partir desse dia, a gente incluiu para valer a Rosa de Hiroshima. Eu acho incrível... Desculpa, Carlinhos. Eu acho incrível que assim, tudo era revolução naquelas épocas de Secos e Molhados. Então, quando você saía de um protesto musical dos Secos e Molhados, e depois a próxima música era Rosa de Hiroshima, ela apaziguava tudo. Parecia que ela resolvia o conflito. Você escutava uma coisa enorme, assim, uma coisa que te inovava, e de repente vinha a paz depois de uma Rosa de Hiroshima. Eu acho assim que o que despertou muito, independente, claro, da qualidade do poema de Vinícius, foi exatamente a minha percepção enquanto compositor, de ter feito, porque eu já escutei isso de tantos amigos e bons compositores, né, que falam assim, nossa, eu jamais teria escolhido esse caminho que você escolheu, né, que eu fui exatamente pelo caminho oposto, né, quer dizer, o poema já era forte por si, e a minha preocupação foi fazer, né? Sabe, uma coisa, sabe, quase que lírica, quase, sabe, muito melódica, muito melosa, né, sabe, assim, como proposta de tema musical, né? Eu acho que essa magia, essa fusão é que foi a grande despertar da Rosa de Hiroshima, né? Aquela flauta, né? Quer dizer, toda a concepção do arranjo fazia o contraponto de tudo, todo aquele rock que pudesse ter dentro do... E fazia o contracanto com toda a temática da própria letra. Então, assim, você estava diferente depois que acabava Rosa de Hiroshima. É incrível isso, né? Tanto é que numa publicação recente, ela está entre as 100 melhores músicas brasileiras de todos os tempos. Recentemente, saiu na banca. A Rosa de Hiroshima já teve muitas histórias, né? Sabe assim, recentemente eu falava, inclusive, com a Lucina, da dupla Lula e Lucina, que a Lucina tem um projeto para discutir eu não sei exatamente qual é o projeto, claro, mas assim por alto é assim o que leva determinadas músicas, sabe, serem eternas e terem uma cara, sabe, de identificação no primeiro acorde e tal, não sei o quê. Porque se a gente tivesse esse tipo de domínio, né, você estaria com um repertório repleto de grandes sucessos, né? E eu acho assim fantástico, mas isso me remeteu, que eu falava com ela na época, né, isso vai fazer mais ou menos um ano que a gente esteve junto e conversando sobre isso, e foi a questão de que o falecido Flávio Cavalcante,
Um Instante Maestro, lembra? Conheço, então, ele fez um programa nos Idos, lá, não me lembro se aquilo era final dos anos 70, início dos anos 80, onde ele destacou a Travessia, do Milton, Rosa de Hiroshima e mais uma série de músicas que você, no primeiro acorde, identificava, sabe assim, já qual era a música que ia ser executada. E que magia é essa, não é isso? Pois é, eu realmente não sei. Eu sei que Rosa de Hiroshima faz parte não só... Ela virou carro-chefe, né, da história do próprio Ney Matogrosso, né, porque nós temos assim um documento, inclusive, que agora passa a ser histórico, que foi o programa especial que ele gravou com Ney Canta Cartola, em Salvador. De 2007? Não é? Não, pela TV Bandeirantes, eu acho que foi transmitido isso. E o que aconteceu foi o seguinte, que ao final do show, né, quer dizer, do show não, quando ele pega e fala assim, olha, eu tenho 3 opções de bis preparada, né? As pessoas começam a gritar, sabe assim, Rosa de Hiroshima, Rosa de Hiroshima, Rosa de Hiroshima, provando realmente que era o grande carro-chefe dele. E ele ainda brinca e fala assim, eu tenho esse registro porque eu acabei gravando esse programa, alguém gravou para mim, que ele diz o seguinte, mas Rosa não é do Cartola, sabe? Rosa é de Gelson Conrad e Vinícius de Moraes, mas aí foi obrigado a cantar, né? E aí passou a ser realmente, sabe assim, nosso carro-chefe, né? Quer dizer, hoje ela é um referencial, né, para todos os shows. Não dá para deixar Rosa de Hiroshima de lado. O que aconteceu é que, ao longo desses anos, entre o arranjo original, né, que era aquela coisa, né? Toquei muito isso, cara. Hoje a gente está fazendo uma versão assim, sabe, um pouco mais pesada, né? Ainda doce, mas um pouquinho mais pesada. Depois, se você quiser, até mostro. Mas não tem importância. O que importa é que o que aquele registro causou em pessoas como eu, que escutavam um disco e tinham aquele ímpeto seu mudava. Ué, o que aconteceu, né? Você saía anestesiado, né? Prestando atenção naquilo. Para mim, a grande imagem assim que ficou, já me perguntaram isso uma vez, hoje eu tenho plena certeza, né? Foi dentro do contexto de não se ter ainda no Brasil, naquela época, grandes tecnologias e equipamentos, e a gente tocando com um violão acústico e uma flauta, sabe, para 25 mil pessoas no Maracanãzinho, com as luzes todas apagadas e você só via isqueiros brilhando. Aquilo, assim, sabe, foi um momento que jamais, sabe, ficou fotografado na minha memória, né? Negócio que, assim, quando eu saí de lá, evidentemente que as pernas tremiam. Isso foi em 1973. 74. Foi em fevereiro de 74. E a gente estava em plena ditadura, né? Ainda. Você teve algum problema? Vocês, Secos e Molhados, os Secos e Molhados, sim. Até, quer dizer, muito motivado pela censura, né? Porque muito do repertório que nós pretendíamos fazer, né, tinha uma conotação não político-partidária, mas ele era um trabalho político pelo fato de ser um trabalho revolucionário e discutível, né? E aquilo chamava atenção, evidentemente, dentro daquele contexto que eu chamo do militarismo, né? Que é aquela coisa sabe, daqueles dias cinzentos, né? Sabe assim, o Secos e Molhados, na verdade, deu uma grande pincelada, né, nessa aquarela toda, né? Sabe assim, porque ele trouxe um colorido para a época, não é? Eu acho que ia ser estranho, né? Olha, você vai ser censurado porque um gato preto cruzou a estrada e passou por debaixo da estrada. Eles entendiam, assim, vocês, sabe, aquela coisa que brinca-se, né, dentro da língua, né, nossa, você fala alho, fulano entende bugalho, que é uma outra coisa, e aí vai... que você tem uma canção, El Rei, que podia ser... Sim, o El Rei é sua com quem? Com o João Ricardo. A letra que podia do João ser Ricardo, levada... sim, o El Rei, sim. Eu via o Rei... Que também faz parte hoje do repertório de Gelson Conrad e Trupe. Também essa também não pode faltar, essa né? também não pode. Essa, Delírio. Um arranjo um pouco diferente também. Olha, mas uma pergunta que não quer calar. Todo mundo quer saber. A história
da pintura facial dos Secos e Molhados e da pintura facial do Kiss. Existem documentos, não é? Sabe assim, o que ocorreu foi o seguinte: Secos e Molhados surpreendeu o mercado, não só brasileiro, como, sabe, latino-americano, né? Porque mudou o Cone Sul, que não se falava na época, mas a Argentina já tinha um histórico de bons vendedores de discos, países como Colômbia, Venezuela, tal, não sei o que, México, né? México já era, né, centro-norte, né? Mas como nós não falávamos espanhol, a gente ficava meio isolado. Mas então o que aconteceu? Um grupo cantando em português tal explode em termos de mundo, tanto que nós saímos da Rolling Stones, da Downbeat, da vida naquela, sabe assim, como, né, o sucesso, né, internacional, inclusive. O que ocorreu foi o seguinte: nós íamos sair em 1900, como chegamos a sair, né, para uma turnê onde nós ficaríamos 9 meses, eram 9 meses fora do Brasil, que iniciaria com um primeiro show no Madison Square Garden ou no Shea Stadium, que estavam em negociação tal, nos Estados Unidos, e terminaria com a Copa do Mundo na Alemanha naquele ano. 74, não isso é? mesmo. Aí, mas era um projeto de quase 9 meses, assim, sabe, de viagem, de turnê. shows, de turnê, né, para vários países, incluindo Japão, Holanda, bom, enfim, né, mesmo, sabe, não só Portugal, Espanha, Itália, tal, não sei o que pudessem ter o La Sangre Latina, né, mas aí nós íamos para vários lugares, tá? E aí o que aconteceu foi o seguinte, que quando nós saímos para o México, nós acabamos saindo, antes de entrar nos Estados Unidos, nós chegamos no México. E acabamos ficando 21 dias no México, fazendo show, inclusive, lá e tal, uma série de preparos que nos levariam para os Estados Unidos. Nesse meio tempo, nós recebemos a visita de 2 empresários na época. Um deles, eu nunca mais esqueci o nome, porque tinha um nome bastante mafioso, chamava David Rufino. Rufino. Né? Aí, assim, aquela coisa do americano com nome, né, sobrenome italiano. E aí ele pegou e falou o seguinte: olha, a exemplo dos Beatles, né, quando os Beatles chegaram na América, nós criamos The American Beatles. E nós certamente vamos criar um grupo à imagem e semelhança de vocês. E aquilo ficou no ar, não é? Acontece que isso foi em maio de 1974. Se você pegar registros históricos, o Kiss apareceu depois de maio de 1974. E o que ocorre é o seguinte, é que a maquiagem que nós usávamos remetia muito realmente a coisa. É claro, eles vieram com uma proposta de um rock, de um hard rock, que não tinha nada a ver nem com a proposta literária, poética, sabe, de Secos e Molhados, mas fizeram, né, um barulho em termos de maquiagem, mas o Seco saiu na frente. Eles se inspiraram certamente na gente. Tenho certeza. E me diz uma coisa, antes da gente continuar, você não quer tocar alguma coisa para a gente? Posso, você quer um inédito? Já que você estava falando da Rosa de Hiroshima, não sei, você escolhe. Eu gostaria de algo inédito. Inédito, então tá. Inédito eu estou compondo atualmente com outros parceiros, além de Paulinho Mendonça, né, que foi meu grande parceiro, na verdade, nos meus registros dos discos, né, que gravei. Aí, um deles é o Alessandro Uccello, né, falando em nome italiano, mais um nome italiano. Mas ele é brazuca. É brasileiro, então, não sei o quê, um grande, sabe assim, letrista, fantástico, né? E, recentemente, até essa é bem inédita mesmo, porque eu acabei de fazer, tem o quê? Uns 15, 20 dias, né? Eu me deparei com um poema, com esse poema, que eu já estava num livro que o Alessandro lançou, chamado Eu Converso. Aí, eu já havia passado por esse poema inúmeras vezes, mas não tinha me chamado a atenção. De repente, eu falei, estou ficando louco, o melhor poema que tem aqui, né? Eu já tinha musicado outros desses, mas... Então, vou mostrar, chama-se E Você. Então, vamos lá. Vamos lá? Então, tá. E Você? Letra de Alessandro Uccello, música de Charleston Conrad.
morto de fome, come a princesa. É legítima defesa, morto de sede, suga a socialite. É vítima ou deu empate, os mortos e tudo matam a sociedade. E você está do lado de quem? E você está do lado de quem? E você está do lado de quem? Você está do lado de quem? O morto de fome come a princesa. É legítima defesa, o morto de sede suga a socialite. É vítima ou deu empate, os mortos de tudo matam a sociedade. E você está do lado de quem? Dos que matam, dos que morrem ou se abstêm. E você está do lado de quem? Dos que matam, dos que morrem ou se abstêm. Ou se abstêm. Ou se abstêm. Ou se abstêm. Não pense você que você está vendo coisas. Não, é Gerson Conrad conosco aqui. Um minutinho só, um segundinho só, Gerson. Eu tenho que dar uns recadinhos aqui. Claro. Ó, queria mandar um abraço pro Paulo Langrov, de Ponta Grossa, pro Lauro Padilha, do PV lá do Paraná. Lauro Padilha, um grande abração para você. E eu queria lembrar também que este programa, ele também vai ao ar no rádio, na rádio Everson Paladini, com o Everson Paladini, FM 95.1, na Grande Floripa e Grande Tubarão. Tá? E queria lembrar vocês que o nosso blog está bombando, www.programatalkshowwordpress.com. Entre lá e mande um recadinho para a gente. Você certamente tem alguma coisa a nos ajudar, né? E vem cá. O Glauco tá mandando um abração para vocês. Grande Glauco. Você pensa o quê? Que ia passar batido? Glauco é meu dentista. Ô Glauco, eu tô além de ser dentista, é um baixista também, sabe assim? É um grande amigo da banda. Figuraça. Ele toca atualmente com o Dudu, filho do Rei, filho do Roberto. Do Roberto Carlos. Ô Glauco, eu tô com um problema aqui na minha ponta. Eu já falei, o Glauco ainda se tornará o grande dentista dos músicos. Opa, se puder pendurar, Glaucão, tô aí, tamo nessa. Queremos saber um pouquinho mais do que foi ser um Secos e Molhados. Por um acaso, vocês vieram para revolucionar mesmo? Vocês tinham essa preocupação ou vocês foram nós tínhamos instrumento da coisa? Não, nós tínhamos essa consciência, né? Evidentemente que nós não esperávamos o estardalhaço que nós fizemos. Nós achávamos que isso viria com 3, 5 anos de um bom trabalho, né? Não em 90 dias, né? Sabe como aconteceu, né? Mas nós sempre tivemos isso muito claro, né? Sabe assim, que nós não estávamos fazendo um trabalho descartável, né? E o que mais é incrível, né? É que nós éramos totalmente inexperientes enquanto pouca idade ainda naquela época, né? Porque quando o Secos e Molhados estourou, eu tinha 20 anos de idade, né? Em 1973, eu ia completar 21 anos de idade. E por que foi tão pouco tempo? Por que 2 Pois álbuns? Aí é uma história que já foi, sabe,
Mastigada, deglutida, sabe, degustada, deglutida, sabe, enfim, né? E que a gente ficaria falando aqui, porque 35 anos depois, como eu costumo falar, sabe, assim, existem versões e versões da versão, sabe, das versões, né? Aí, mas, assim, basicamente, o que aconteceu foi uma grande puxada de tapete daquilo que já eram as multinacionais, não é? Porque, como a gente falava na pergunta anterior, o Brasil não era um grande vendedor de discos, né? E passou a ser com aquilo que hoje é tido na história como um divisor de água para a indústria fonográfica, que foi Secos e Molhados. Porque Roberto Carlos ganhava disco de ouro, por exemplo, com 50 mil cópias ano, né? E nós ultrapassamos a casa dos 360 mil discos, sabe, com 90 dias de lançamento. Ou seja, nós vendemos 7 vezes mais do que o Rei naquele curto espaço de tempo. Então, quando um ano depois as multinacionais estavam, você tem que entender que havíamos, assim, em 74, que nós passávamos pela a grande crise de petróleo, né, que o disco era feito de resina, a Continental manipulou isso de uma certa forma, sabe, assim, a seu bel prazer, não é, enquanto companhia, e era, né, pequena, e só que ela estava, pouquíssima gente sabia, mas ela representava aqui no Brasil um grupo americano forte, que era o Grupo Kinney, que tinha Ático, Reprise, grandes selos, né? E aquilo tudo era uma máquina de milhões de dólares, né? Então, eu acredito que muito foi pela inexperiência e de uma certa forma, nos conduziram ao fim repentino. Mas vocês fizeram um bom estrago. Um bom estrago. Deixa eu dizer, depois disso você teve uma nova tentativa com a Zezé Mota, isso? A Zezé Mota foi um marketing que eu diria hoje, sabe, assim, errado da minha parte. Adoro o Zezé, mas assim, eu vinha de um trabalho de equipe e aquilo me fascinava, né? E eu não me conformava de ter perdido aquela experiência de um bom trabalho de equipe, não é? E não me considerava naquele momento, em 1975, pronto, porque eu tinha uma carreira muito curta com experiência de estúdio e sempre, sabe, dando apoio vocal a minha voz era mediana, né, entre a do João Ricardo, que era muito grave, e a do Ney, que era aquela coisa aguda, extremamente, sabe, aguda, né? Extremadamente aguda. Então, eu não estava acostumado a me ouvir. Aí, quando eu conheci Zezé Mota, ela já cantava, e cantava bem, né? Aí eu falei, nossa, eu vou convidar a Zezé, tal, não sei o quê. Mas, claro, ninguém é santo, né? Naquela época, ela estava com Cacá Diegues lançando Chica da Silva, e eu sabia que isso ia culminar junto com o lançamento do meu disco. Tentei, sabe, levar Som Livre junto para esse caminho, mas aí, sabe, houve atrasos e, sabe, uma série de coisas. Aí, se eu tivesse ouvido o meu amigo Márcio Vipe Antonucci, que foi meu primeiro produtor, na verdade, e um grande amigo até hoje, ele me criticou muito na época. Não que ele tivesse nada contra Zezé, mas ele falava, cara, sabe, a carreira é sua, o nome é seu, sabe, faça sozinho. Misturou, não é? E eu parti para um projeto assim. Agora, eu não desgosto, não. Foi um período, sabe? Errar, todo mundo erra. Não, foi só para completar o negócio. Agora, falando do hoje. Você está com shows marcados, você tem... A gente tá assim, com algumas programações que vão acontecer mais a partir de janeiro de 2010. Você tem página? Eu tenho um blogzinho que é gelsonconrad.blogspot.com. Beleza. www. Tem? Já tem no MySpace, alguma coisa. Nós vamos soltar um vídeo aqui. Eu queria saber se você tem algum recado para dar. Eu gostaria de tê-lo... ela vai fazer um pedido especial. Claro. A Rosa de Hiroshima, claro. Tá, ok. Vai juntar. Tá. Mas eu gostaria de vê-lo novamente aqui, porque meia hora, claro, não dá para nada, claro, né? Lógico. Claro. Isso, e quando
Ok. a bolachinha estiver pronta. Claro, lógico. Por favor. Então, com vocês, ó, não é miragem. Gerson Conrad, aqui no Talk Show. Ok. Das telepáticas, pensem nas meninas cegas, inexatas, pensem nas mulheres, rotas alteradas. Pensem nas feridas como rosa cálida. Mas oh, não se esqueçam da rosa, da rosa. Da rosa de Hiroshima, a rosa hereditária. A rosa radioativa, estúpida e inválida. A rosa com cirrose, a anti-rosa atômica. Sem cor, sem perfume, sem rosa, sem nada. Sem cor, sem perfume, sem rosa. Muito obrigado. Valeu. Just TV. Muito leve, leve pousa. Muito leve, leve pousa. Suave coisa nenhuma, suave coisa nenhuma. Tratados, traicioné los ritos, quebré la rosa de Hiroshima, rosa hereditária. Ter aquela velha opinião formada sobre tudo, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo, do que ter aquela velha opinião formada
sobre tudo, tudo nele. Coração americano, acordei de um sonho estranho. As mulheres de Atenas guardam-se pros maridos, poder e força de Atenas. Kubanacan, maravilla de luz y calor, tu perfume despierta el ardor con placer delicioso. Kubanacan, preferi espalhado, muito prazer e muita dor. Mas ela ao mesmo tempo diz que tudo vai mudar, porque ela vai ser o que quis.